Isto é jeito de vida. É. Yeah.
espetáculo, a música, etc. Completamente. O cantor, o Jean Marcelo e o Joey Sesto. A nossa música. E outros filmes aqui, vamos lá. E aí temos lá uns músicos de São Miguel do Campo. E a pedirem fogo no campo. Minhas senhoras e meus senhores, caros sebastianenses, nossos imigrantes e todos os que se deslocaram até aqui. Para nós é um prazer estarmos aqui esta noite. Faz 4 anos, pela última vez que nós estivemos em público com o grupo da Vila Nova, apoiados pelo Sr. Francisco Levin e o Sr. Francisco Valadão, que vieram gratuitamente pela última vez quando estávamos numa situação muito difícil. Volvido 4 anos, é com muito orgulho que estamos aqui. E queremos agradecer desde já a confiança que depositou essa juventude e essa comissão de jovens, na qual em conjunto elaboramos este cenário. Outra questão que é fundamental para o futuro do grupo e salvaguarda da sua continuidade, como garantia de um grupo que provavelmente vai continuar a perseguir o seu futuro, temos o apoio da Junta de Freguesia numa escola de violas que é fundamental para que nós continuemos a ter elementos e ter mais jovens, portanto, integrados no grupo para que eles prolonguem a vida dele. Queremos fazer um agradecimento muito sincero também à nossa Casa do Povo por ter acreditado a nós nesse período em que nós estivemos parados e dissemos a eles que iríamos continuar, que o grupo não morria, e demos a nossa palavra, apunhoramos a nossa dignidade, que o grupo não morria, que o grupo continuava, que o grupo acabava a sua sede, e ela está quase concluída. Banhaja, quero referir aqui esta grande luta deste grupo de jovens que nunca desistiram de lutar. 4 anos ficamos apagados, mas hoje ressuscitamos. E ressuscitamos também devido a uma pessoa que está aqui ao meu lado, a quem fui pedir ajuda, a esta viola, ao nosso formador, e hoje faz um grande sacrifício porque abdicou de jantar com a sua família para poder ajudar o grupo folclórico aqui à Povo São Sebastião. Banhaja, obrigada. Para nós é um orgulho estarmos hoje aqui. Continuar o nosso serão, vamos fazer só 4 modas, temos 4 anos, estamos à vontade, temos aqui com alegria a dizer o que Deus quiser, vivemos parados 4 anos, hoje a dizer o que Deus quiser, portanto vamos começar com a charama, que é a moda da apresentação, vamos começar com a branca, vamos seguir com a branca flor, depois o cravo, nós vamos exemplificar com uma moda e vamos convidar as pessoas a dançar, e por fim fechamos com os olhos pretos e deixaremos o resto da noite este brevíssimo grupo e amigo da Vila Nova. Banhaja! Thank you.
senhores, senhoras e bolas pobres, que aqui estás neste serão, que aqui estás neste serão. Para vós eu vou cantar e quero saudar do fundo do coração. Campanhas das guerras de Portugal. É uma grande alegria, não tenho a mínima dúvida, até faz-me arrepiar. Portanto, Branca Flor. Thank you.
vivo, vai ser o prato. Vamos exemplificar só que o quadro do homem no início, depois vamos convidar pessoas também a dançar os nossos físicos exemplares de juventude e assim como Luís Borgoli, já estamos a entrar na ternura da terceira idade. E muitos jovens. Estava tanto seguido.
21, ai a rosa tem 21, com o cravo tem 20 folhas, o cravo tem 20 folhas, ai a rosa tem 21. Os nossos antepassados, porque também sabiam produzir e também sabiam ser felizes, sabiam ser muito alegres. E para terminar, vamos fechar com os olhos pretos e obrigado pelo vosso carinho e pelos vossos aplausos. Seus vindos.
Emigrantes e a comissão de festas.